Últimas notícias sobre o assassinato brutal do professor Joseph Wither. Do que se trata? Golpe contundente na cabeça. Me desculpe. Eu não entendo nada. Vamos inserir eletrodos nos centros da memória dos lobos temporal e parietal. Tá doente, Roy? Tô fazendo um ensaio clínico. Esqueço de muitas coisas. Seu nome é Roy Freeman. Minha médica me pediu pra manter a mente ativa. O assassinato de Wither não faz sentido. Conte o que realmente aconteceu. Eu não sou um assassino! Conserta isso, ou eu tô morto! Ele falou que era inocente. Richard Finn. Ele estava na cena do crime. E por quê? E quanto a Laura? Ela não tem endereço, nenhum perfil na internet, nada. Sempre havia pessoas visitando a casa. Estranho. Todos que faziam parte da vida do Wither viraram fantasmas. O que está tentando dizer, Roy? Se tivermos prendido o cara errado, essa é uma chance de consertar isso. Siga em frente e esqueça isso tudo. As pessoas matam por todo tipo de razão. Você pode até não ter memórias, mas tem uma bela imaginação.